Ah, eu tô bem, tá tranquilo, tudo certo. Ai, ai, tudo bem. Eu tô bem, tá tudo bem. Vamos nessa. Eita, que isso? Se ferrou! Não comemos animais vivos e ponto final. Agora vai, boa, está livre. Uma avezinha que não voa? A gente tem que ter atenção super redobrada. Quando tem muito surfista na água, não pode ficar de bobeira, não. Mas quer saber? Meu recorde é perfeito. E eu nunca perdi ninguém. É, teve gente que escapou por pouco, mas... Que barulho foi esse? Você ainda tá de castigo! Eu sou adulto, mano! Uga, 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 paca, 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 paca. You are my honey bun sugar plum, pumpy umby umpkin. You are my sweetie pie. You are my cupcake gumdrop, snickum spickums. You are the apple of my eye. And I love you so, and I want you to know that I'll always be right here. And I love to sing three songs to you because you are so dear.